Ricardo, faz a defesa tua. O teu pai. Já está. Olha, porra. Perdeu, Panda! Isso, Panda, pressa aí, pressa aí, rapaz, Panda! Oh,
Hoy no mundo, no
go for me. Não
Come on.
Vai, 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 vai
segura, minha bola. Ah, já tá. Ah, pode trocar. Tá aí. Aquela vazia, mano. Guarda só aí já. Vai, deixa ela aí. Agora eu esqueço. Deixa eu ver.
Não, mas ele sabe. Vamos fazer um para tu saber já. Oh,
Oito minutos.
São 14, 6, 20, 8, 20, 12. Já são 11. Coração 10. Yo, yo. Yeah, yeah, yeah. Vem, Luiz! Calma, toma, ganha, calma! Toma energia, rapaz! Você trabalha motor ou o quê? Toma energia, rapaz! É esse mesmo, na pica! Tá bem, tá bom. Vira! Vem, apoiar! Vai, Hey!
Thank you.